amor? Tipo, eu te amo tanto. Eu te amo tanto e não consigo esquecer. Lembra de você entrando comigo com meu avô no circo. Com meu avô no circo. Paulo, ele é um ator que está tendo a oportunidade de fazer um grande trabalho, ele logo começa sendo chamado para fazer um filme. Só que o problema é o seguinte, ele encontra com a preparadora de elenco, que é muito louca. E com isso ele começa a enfrentar um monte de situações que são engraçadas, mas coitado do Paulo sofre bastante. E com isso ele vira o Takahashi, que é um vilão de Klingonfland. Ah, pede quatro em cima dele mesmo. É só você não botar o peso. Eu tô acostumado. Cortou? Funcionou? No caso do Fábio morrer, o que que rola? Que é o diretor, ele foi me explicar essa cena. Então ele já estava em cima do andaime para pular. Então ele falou pra mim, Portugal, vou te mostrar aqui como é que faz. Só que quando ele subiu, ele começou a não querer pular com medo. Aí já me deu um certo cagaço. Eu queria que melhorasse, chegar. Quando eu pular a primeira vez, acabou. Não. Pulei a primeira, medo. Subi, mais medo ainda. Terceiro, apavorado. Quarto, pensei em me cagar. Quinto, fui próximo de desmaio. No sexto, a pressão já baixou. No sétimo, já embaçou a vista. No oitavo, cheguei a ter um leve desmaio, por isso da produção se ligou, deu aquela sacudida, jogou uma pequena quantidade de sal assim na boca, voltei ao normal. Deu tudo certo. Eu apanhava muito, mas não tinha ninguém filmando. Hoje a gente apanha e ter alguém filmando e ainda ganhar por isso, já é uma vantagem. Então, estou muito feliz, só tenho que agradecer. Adeus, primeiramente, e as porradas que tem tomado.